sabendo que foi meu primeiro tucunaré dele. Primeiro. Tinha morto duas vezes lá. O primeiro. De bomba. Peixe que pegou aqui em Pedrasal. Tinha morto duas vezes. E a galerinha, tudo de boa? Galerinha, seja bem-vindo para mais um vídeo no canal. Hoje nós viemos aqui no Pedrasal tentar pegar uns tucunaré com artificial. Olha quem vem mais ver hoje, Rodolfo. A primeira vez dele andando de canoa. E ele vai tentar pegar um tucunaré. Ele nunca pegou um peixe aqui no Pedrasal. Nos acompanha aí que eu vou ver se ele pega alguma coisa hoje, vou mostrar para vocês. Chama na catraca e bora atrás de peixe. Bora, Rodolfo, pega. Ó, oh, Rodolfo pegou o primeiro tucunaré dele. O primeiro. Tinha morto duas vezes lá. O primeiro. De bomba. Peixe que pegou aqui em Pedrasal. Tinha morto duas vezes lá. Da boca. Pega na boca dele. Enfia o dedo na boca, que não tem desse não. Pode enfiar o dedo. Ele não tem dente não, não pode não. Aí segura aí, deixa eu tirar agora a terra. Ó, oh, Rodolfo pegou o primeiro dele. Agora o Rodolfo vai soltar ele. E você é pequeno. Ventando muito. Ah, como tá, nós não vai arriscar pra ir pra dentro, né? Deixa pra outro dia. Nós vai arrumar as tralhas aqui, ó. Nós ir pra casa. O carro tá lá em cima. O Rodolfo veio hoje, a primeira vez que veio de canoa. Consegui ainda pegar um tucunaré. A primeira vez que ele pega um peixe aqui no pedaço, ele pega um tucunaré de pequeno. Mas tá valendo. O que importa é que pegou um. E agora nós vamos arrumar as tralhas aqui. Nós ir pra casa. Aí tem uns parceiros ali também. Tá, uns pescadores ali, uns colegas de pesca. Tava lá embaixo também. Perto de onde nós tava aí. Tá ventando demais. Queria ver que eles estão vindo também já pra ir embora. Ó, galera, nós estamos indo embora. O Rodolfo vai fazer uma demonstração aqui pra vocês verem como é que a canoa é difícil de virar, viu? Ó. Rodolfo, que é leve. Agora vai eu, que é pesado. Toma aqui, Rodolfo.
barra cheia de água. Quando a gente cheia de água, quando não